E aí galera do YouTube, aqui quem fala é o RJS, dono e administrador do site da absoluto.blogspot.com. Esse é o site. E nessa videoaula aí eu vou estar ensinando a vocês a como fazer barulho ao clicar com o mouse. Eu tenho uma videoaula já ensinando, sendo que a que eu tenho ensinando é a que dá pra fazer assim, quando você vai fazer a videoaula, né, botar o mouse para fazer barulho. No caso eu vou ensinar agora a fazer esse mesmo barulho, mas com o programa. No caso aqui você pode perceber que não está ainda, né, com o barulho, né, meu mouse está normal. Porém você vai ter que baixar um programa primeiro. Você vai encontrar aí, vai lá em videoaula, que é videoaula, entra no blog, procura lá videoaula. Aí lá tu vai estar lá como fazer barulho ao clicar com o mouse. No caso aqui tá como fazer barulho com o teclado, mas vai ter um como fazer barulho ao clicar com o mouse. Bom, você vai ter que baixar um programa, vai estar debaixo da videoaula no meu site. E aí para quem tiver no YouTube aí eu vou deixar o link do meu site embaixo da videoaula aí no YouTube. E, né, o programa que eu vou ensinar vai estar no meu site aí debaixo dessa videoaula. Bom, você vai baixar esse programa, vai instalar. Depois que instalar, você vai vir aqui. O nome desse vai vir aqui no programa. Você instalou o programa e vai lá abrir o programa. Abriu o programa. Você vai abrir dois olhinhos aqui. Ó, do lado aqui, ó, tem dois olhos. Não sei se dá pra ver aí. Tem dois olhos aqui. Você vai clicar com o botão direito. Vai clicar em preferenciais. Vai marcar, no caso aqui, ó. Ops. Deixa eu ver, cadê? Aqui, ó. No caso, na outra videoaula eu ensinei a como fazer barulho com teclado, né? É o mesmo programa, né? Dessa videoaula aqui, ó. Deixa eu botar lá pra vocês verem. É o mesmo programa dessa videoaula. Quem já tiver assistido e já tiver esse programa não vai precisar baixar de novo, né? Vai ser o mesmo programa da como fazer barulho com o teclado. É o mesmo programa. Sendo que com o teclado, eu só ensinei a botar barulho com o teclado mesmo. Entendeu? Só fazer o barulho de máquina de escrever. Aqui eu vou estar ensinando vocês a fazer o barulho do Camtasia. Aquele tic, toc, toc. Esse barulho aqui, ó. Escutem aí. Aí, ouviram? Então, vou estar ensinando vocês a como fazer esse barulho. Você vai ter que também ter o Camtasia no seu computador instalado. Ou então pelo menos esses dois barulhos, tá? Aí no caso você vai lá, exemplo, vai ter que baixar o Camtasia. Né, o Camtasia eu não vou disponibilizar, já tem no meu site o Camtasia, só pesquisar lá, tá? Você vai aqui no Camtasia, vai dar dois cliques nele, abrir o Camtasia no caso. Dá dois cliques no Camtasia. Você vai clicar em Record Screen. No caso aqui o meu já tá. Aí depois que você clicou em Record Screen, você vai dar dois cliques, né, no que abrir aqui. Vai vir aqui em Effects. Vai vir, no caso aqui no coisa, não dá pra pegar porque tá gravando, mas você vai vir em opção. Aí depois que você ir em opção, você vai lá ver a opçãozinha lá onde tá no caso o barulhinho, né, esse barulho aqui. Então, você vai lá em opção, né, Effects, opção, e lá você vai pegar o barulho do mouse, entendeu? Você vai lá, vai pegar o barulho do mouse, vai clicar aqui em setas de deslocamento, vai colocar quer dizer, botão esquerdo do rato e vai colocar essa diretória aqui, ó. Para quem tem o Camtasia, gente, eu vou botar aqui a diretória. No meu aqui tá como D, mas no de vocês aí vai estar como C, tá?
É como C. C, dois pontos, contrabarra, arquivo de programa, contrabarra, Tet Smith, Camtasia Studio 6. Media, Record, Sound, clique do wn.wav. Vai estar esse diretório aí, no caso para quem tem o Camtasia 6. Entendeu? Vai ser assim. Quem tem os outros Camtasia eu não sei como é que vai ser, porque eu nunca fiz com os outros. Eu fiz com o 6. Entendeu? Camtasia versão 6.0. Aí você vai pegar esse barulho, né? Vai ter primeiro, tu vai ter o barulho com o botão direito, que é esse. E vai ter o barulho com o botão esquerdo, que é esse. Ou seja, você vai pegar os dois barulhos, no caso. Aí vai pegar, vai copiar esse barulho. No caso o meu aqui é D, mas o de vocês vai ser C. Tá? Eu vou botar D porque o meu HD está sendo reconhecido como unidade D. Aí de vocês você põe C. Aí vai clicar em cima, por exemplo, botão esquerdo. Você clica em cima, deixa marcado, clica em cima, vai aparecer aqui a diretório. Você vai selecionar e vai colar a sua diretória. Imediatamente já vai estar funcionando. A mesma coisa você faz com o botão direito, sendo que você vai pegar o outro som, né? Que é o nome do outro som é Click Up. Você vai selecionar lá no programa do Camtasia os dois sons e vai colocar aqui. Aí feito isso, o que você vai fazer? Você vai clicar aqui em minimizar. Pronto, o som já vai estar no seu computador, como está aqui, ó. Como está aqui o som. E o programa vai ficar minimizado aqui. Aí você vai poder aí, né, ficar com barulhinho sempre aí, entendeu? Espero ter ajudado a todos, tá? Foi bem difícil assim fazer essa videoaula porque o Camtasia não dá pra mostrar a vocês direitinho, porque no caso o Camtasia já está em execução. Então pra mostrar a vocês assim vai ser meio complicado. Mas eu espero sim ter ajudado a todos e qualquer dúvida é só perguntar aqui no site mesmo. Pergunta que eu dou faço uma visual, sei lá, entendeu? Aqui aquela videoaula que eu falei pra vocês, aula antiga, como fazer barulho ao clicar com o mouse. E essa vai ser a aula nova, no caso. Espero, né, que tenha ajudado a todos. Qualquer coisa é só pedir ajuda aqui no site, né? Deixa um recado, sei lá, um e-mail, deixa seu e-mail que eu entro em contato contigo, alguma coisa do tipo. E é isso aí, espero ter ajudado todos e peço aí que todos que visitem o daabsoluto.blogspot.com. E observação, essa videoaula não tem no YouTube. Essa é feita por mim, eu que descobri essa forma, fui checando nos programas aí, descobri essa forma e tô postando aí a todos aí. Valeu, fui!